Ceci. Eu não quero ficar esperado.
Todo camburão tem um pouco de navio negreiro. Unite, black people, unite. Unite, black people, unite. Hold on, hold on. Why? Todo camboral,
na mente. Todo caboral, todo caboral, de navio negre. Mole de ver, mole de ver. Que para o negro vejo a disposta hierarquia. Na África doença corre insomnia. Imprensa mundial dispensa poucas vias. Dispensa poucas linhas. Comparado, comparado, a que faz com qualquer. Comparado, comparado, com o orinado. Comparado, comparado, a figurinha que está todo nas colunas. Pato no caboral, tem um pouco de navio. Tô no caboral. Todo caboral tem um pouco de navio. Africa. Todo caboral tem um pouco de navio. Todo caboral. Africa. Todo caboral tem um pouco de navio. Toda vez que tu me conta é pra pedir dinheiro. Já está manjado teu jogo de caipira. Coloca outro vale que tu já tá na pira. O decente mandar e pra baixar teu poder. E toda vez que tu me anda pra pedir dinheiro. Já está manjado teu jogo de caipira. Coloca outro vale que tu já tá na pira. Eu não sou teu conterrâneo, não sou da sua terra. Certo, outro mané, vê se me é. Quanto mais eu me escondo, meu nome. Você tem acerta outro mané, vê se me é. Eu não sou teu conterrâneo, não sou da sua terra. Acerta outro mané, vê se me é. Quanto mais eu me escondo, meu nome. Você tem acerta outro mané, vê se me é. Mas os tios e na matanha tradição. Ele escreve com o de racha com o animal. Mas os tios e da matanha tradição. Ele diz que o mundo bate bom para o bom. Mas os tios e da matanha tradição. Ele diz que o red green, red green, red green. Mas os tios e da matanha tradição. Ele diz que o braço de Jura de Campo Grande é do mal. Campilinha é do mal. Red green, red green, red green. Vida mantém a tradição. Ele me chama de vida mantém a tradição. Ele diz que red green, red green, red green. Vida mantém a tradição. Ele diz que de João Pessoa é do mal. Da Machado do mal. Campo Grande é do mal. Vida mantém a tradição. Todo caboral vem um pouco de navio. Todo caboral vem um pouco de navio. Africa.
dois heróis. O sangue derramado a vida. Como disse o Dilma, bom dia, pessoal. Valoriza heróis. Acorda, São Paulo. Tia, o atirei da tal, o atirei da tal, o atirei da tal, tal, tal. Senhora, essa senhora já está posta aqui, pedindo com ajuda por nessa cidade. Posso levar mal da frente é casa, qualquer trocadinho é delícia. Tu boa minha frente, tu antimata, dá aqueles que não puderem contribuir. Deixamos também no nosso ponto. Obrigado pela boa vontade, não tenho que despertar. Dia passageiro, seu Mariuca. A miséria é se a que acabou de chegar. Bom dia, passageiro, seu Cristo. Seja a miséria é se a que acabou de partir. Blá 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 blá. Senhora, já estamos aqui, pedindo uma ajuda por nessa cidade. Você é o irmão do é, chega qualquer trocadinho é delícia. Estou com a graça, certo, antes de mais nada. Aqueles que não puderem contribuir, deixamos a fé do nosso mundo. Obrigado pela boa vontade de acertar. Bom dia, passageiro do que a miséria é se a que acabou de chegar. Bom dia, passageiro, se é o que esteve. Já a miséria é se a que acabou de falar. Blá, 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 blá,
E as coisas foram mudando, a gente estava aberto para isso, sacou? A gente entrou para fazer o Rapa Monte, a gente lançou em 93, 94, lançamos o Rapa. E 96, final de 96, lançamos o Rapa Monte. Então, assim, a gente pôde experimentar mais, ter tempo para usar mais o estúdio. A gente acabou usando o estúdio do Liminha. E a gente, cara, uma parceria no qual a gente, o que a gente quer é fazer mais ou menos o que aconteceu, tipo, uns 15 dias atrás, que a gente estava no Samba Stage em Nova York, no Central Park. E não tinha só brasileiro lá, a gente foi convidado para tocar. E a gente viu que as coisas que a gente faz, as coisas que a gente acredita, cultura brasileira, a gente acredita e bota no som da gente. Deixa as outras coisas chegarem também, sampler, DJ. Claro, mas claro, primeiro tem uma base, tá ligado? Então, cara, a gente viu que a rapaziada, os caras rolaram convite pra gente fazer outros shows em Nova York. Então, pelo som, ninguém foi lá pra falar inglês, não tem nada contra quem também faz música em inglês, certo? Mas a gente foi lá mostrar o que a gente tá propondo. A gente é pequeno. Chegou lá, fez um show, ninguém já convidou a gente pra fazer outro. Muito obrigado, mano, porque a gente tem. Tem como base querer primeiro tirar daqui. A gente não quer tirar de lá de fora primeiro, não. Ah, quem sabe um dia a gente vai cobrir Brasil até Nova York, no Central Park, onde chega a reunir 500 mil pessoas. É um lugar fantástico. Era dia do verão dos caras, assim, todo mundo tava lá pra ver, cara. Joia. Gente do mundo todo, entendeu? Joia. Então, assim, uma satisfação chegar lá e do nada fazer virar alguma coisa, entendeu? Pode crer. Plantar pelo menos a primeira semente. Foi todo mundo carregando o case nas costas, Rapa, a equipe técnica toda da gente. Então foi todo mundo assim, começo de carreira. Vamos chegar lá, vamos mostrar nosso som, vamos voltar pra casa. Esse que a comida é de lá é muito ruim. Esse é o dom do brasileiro, do nada fazer pouco. Bom, obrigado. Do pouco fazer muito. É isso aí. E bacana, viu? Legal a presença de vocês mais uma vez aqui. Obrigado, falou, Falcão? Obrigado. Tá tudo em riba aí, a parte. Tudo. Eu queria chamar de novo o intruso Marcelo D2 no palco. Vem trabalhar, vem trabalhar, vem trabalhar, vem trabalhar. Brilho,
porque teu filho vai pensar quando a fumaça baixar. Fumaça de fumaça, não me acha que um passo passo pra história. Meu irmão, é, aqui estou por causa dele, e eu vou te dizer, talvez eu não tenha vida, mas quero que vai ser. Vamos, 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 vamos. Você que tem banda, bate na porta de gravadora. Todo mundo fala que não, mas a gente precisa bater na porta assim de uma gravadora. Vamos aparecer, vamos aparecer. O Homem Bomba. Obrigado, Marcelo. Estamos a dar pra ver.
está com vai dar pra ser. Passou com estrago, vai dar pra ver. Pra ver. Pra ver. Em meio a salmos, alvos e contas, o homem bomba se esconde como um terrorista. Sem mais indicação verbal, pronto pra fugir. Apenas final, então toca a buzina, toca a bala e toca o bumbo na garganta do maracanã. É! Isso é dia do coração impregnado. Que não divide violência e diversão. Violência e diversão. Violência, ah, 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 ah,
homem bomba tá aqui. O homem bomba. O homem bomba tá aqui fora. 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 É o bem, Yuka, né? Ele vai falar do CD, o Rapa Mundi. Marcelão, fale tudo, não esconda nada. Bom, esse disco não tem nada para esconder, até porque já foi liberado. A gente não passou pela mesma coisa que o Plans. Mas é um disco de amigos, assim. Eu acho que o grande lance é esse. Os compositores que participaram com a gente, os DJs, o próprio D2... Foi tudo de maneira inusitada, nada foi planejado. Acabou saindo o próprio Ivo, a versão que a gente fez do Dimens. Ele baixou lá no estúdio e foi saindo, assim. Então, por isso o Rapa Mundi, a gente quis mostrar o nosso universo, as coisas que pertencem ao nosso universo, as coisas que a gente acredita, confia. No encarte do disco tem uma relação de vários endereços, telefones de ONGs que a gente acredita, que as pessoas podem procurar e se ligar. Quer dizer, então, acho que é o nosso universo. Ó. Legal a presença de vocês aqui, viu, Marcelão? Obrigadão pela galera que veio. Tá tocando também essa reunião, a gente tá começando ali, eu, o Dengue, o D2. Pô, faz quase 2 anos que a gente não se reúne assim, tão legal. Pô, obrigado pela oportunidade de estar tantos amigos juntos, fazendo um som legal, valeu. Valeu demais. De 1996, homenagem ao poeta Wally Salomão, Vapor Barato. Wally Salomão, grande abraço, grande beijo do Rapa. Jorge Macalé, um grande abraço e um beijo do Rapa. Wally Salomão. Wally Salomão. Baby, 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 baby